Começamos a transmissão. Olá, tenham todos uma boa noite. Eu sou a acadêmica Isabela do Prado Nascimento. Eu irei apresentar o curso de metodologia da IFMSA juntamente com o acadêmico Leonardo. Essa é a nossa segunda aula, será administrada pelo professor Dr. Edmar Stieve. O professor Edmar irá se apresentar agora. Posso falar, Isa? Pode. <laughs> tá bom. Boa noite a todos. É, bom, meu nome é Edmar, tá? Eu sou ortopedista, sou especialista em cirurgia do joelho, e eu sou professor da Universidade Federal do Paraná, da disciplina de ortopedia. E também trabalho na pós-graduação, né, Na, na pós-graduação em estrito senso, com alunos de mestrado e doutorado, em cima da produção de teses e dissertações, e é mais ou menos dessa parte do meu trabalho que nós vamos falar hoje, tá? Então, eu vou começar mostrando para vocês, porque tudo que eu for falar aqui, eu vou falar sobre alguns pontos ou algumas dimensões da revisão biográfica, mas o material todo vai estar muito mais completo no site. Tá? Então, alguns sites que eu vou mostrar para vocês aqui. Os links depois a, a Isabela Isabel, o Léo deixa no site. Tá? Então, um dos eu sites... Eu só vou falar rapidinho, professor, sobre... Pode falar. Os negócios que tem que... É, tá bom. É esse evento organizado e patrocinado pela IFMSA Brasil, especialmente do Comitê da UFPR e pelo NUPEC, que é o nosso Núcleo de Pesquisa Científica. Bom, falando um pouquinho da IF, ela é uma organização não governamental, a política partidária e sem fins lucrativos. Ela está ligada à Organização das Nações Unidas, à OMS e ao Fundo das Nações Unidas para a Infância. E ela também representa várias associações de estudantes de medicina do mundo todo. Bom, a IFMSA, é presente em todos os continentes, ela promove intercâmbios estudantis, workshops, conferências que discutem a situação da saúde em âmbito global e estratégias para melhorar localmente ela, usando o, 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 o todo. Além disso, bom, além disso, nós temos o nopec que ele, eh, faz eventos e tem um grupo de alunos para ajudar a ter maior fortalecimento do eixo científico dentro da Universidade Federal do Paraná e as aulas são abertas ao público em geral. Bom, antes de começar temos alguns recadinhos. O formulário de presença ele vai ser liberado no chat ao final da aula ele fica aberto 24 horas. E ele tem uma palavra-chave que vai passar durante a durante o, o durante a aula, então fiquem ligados. E bom, o link é... tá. E também falando sobre as redes sociais, eu peço para vocês curtirem a gente no Instagram. No Facebook, aqui no YouTube, tem vários outros vídeos do canal que são bem interessantes, tem vários outros eventos. Agora, doutor Redmar, passo a palavra para você o senhor. Posso falar? Pode. Obrigado, Léo. Então, tá. É... Então, o que, que nós vamos fazer? Eu vou mostrar aqui os, os sites, tá? É, um dos sites é esse aqui, que é o portal que é um site basicamente de trauma esportivo e cirurgia do joelho, que é um site do nosso grupo. Tem o site de ortopedia, ufpr.com.br, que é o site de ortopedia da Universidade Federal do Paraná, onde tem muito conteúdo baseado na ortopedia, focado principalmente para a disciplina de ortopedia, então nível de graduação. E o que interessa hoje é o nosso terceiro site, tá? Os três sites são coordenados pelo grupo de ortopedia da UFPR, que é o site de metodologia científica e tecnologia, tá? Então, tudo que eu for falar, talvez eu mostre alguns links aqui, mas tá tudo de uma certa forma aqui, tá? É, com vídeos tutoriais tudo muito mais completo do que eu vou falar hoje né porque tem mais tempo ali vou ficar falando mais tempo de partes técnicas e hoje eu vou fazer um resumão daquilo que eu acho importante para você do que você vai entender sobre a parte de revisão biográfica que é uma das partes que você vai escrever o teu artigo científico tá mas seja qual for a parte que, que eu estiver falando tem alguma coisa no site aí eu vou dividir a aula em três partes tá e durante, quando eu der as quebras de, de aula, né, desses, dessas etapas, eu vou passar para o Léo e para a Isabel fazerem, uh, verem as perguntas. Então, se, se vocês tiverem pergunta, vocês vão anotando, mas não lancem elas agora no chat, porque vai se perder aí com a rolagem. Uh, espero eu dar o time, e falar, oh, pessoal, agora nós vamos abrir para perguntas, daí vocês mandam as perguntas, o Léo e a Isa vão selecionando, e aí vão passando para mim, e a gente, o que for possível, a gente responde, Ok. Bom, a primeira parte que nós vamos conversar é sobre o que é uma revisão bibliográfica, tá? Então essa é a primeira parte. Deixa eu ficar pequenininha aqui para não atrapalhar a imagem. Então assim, quando você tudo começa na verdade antes da revisão bibliográfica, você tem lá uma grande ideia, tá? Você teve uma ideia, né? Então vamos supor, por exemplo, que a tua ideia seja ou um problema ou ideia. Seja, deixa eu ver um exemplo. Vou dar um exemplo de um trabalho que a gente está fazendo, porque é muito mais fácil para mim, tá? Vamos supor que você tenha a ideia de que você queira fazer um artrômetro, tá? Então deixa eu mostrar mais ou menos, explicar a minha ideia para vocês. Existe uma forma de você medir o movimento do joelho, principalmente no pós-operatório, que é. Uh... É usar um artrômetro, tá? Que basicamente é isso aqui. Tá? Então, esse aqui é um artrômetro. Tá? Ele vai lá e mede o quanto teu joelho se mexe. Qual é o problema? O problema é que isso custa caro. Você custa, sei lá, 2 mil a 5 mil dólares. Eu não tenho ideia do preço, mas é caro. Não tem para vender no Brasil, tem que importar e tal. E o problema é que eu quero que todas as pessoas tenham acesso ao artrômetro para poder treinar todos os residentes. Então, essa é a ideia. Certo? Como é que eu faço para pegar e botar o artrômetro na mão de todos os, os residentes lá? Eu tenho lá, 20, 30 residentes. Como é que eu vou fazer isso, né? Se, se tem um aparelho e, e, e fica na mão de alguém e tal, como é que eu vou treinar as pessoas a usar isso aí? Então, essa é a ideia. Esse é um tipo de problema normal que você pode ter. tá? Bom, quando você tem uma ideia, você uh, vai ter que ir depois para revisão bibliográfica. Tá? E nessa revisão bibliográfica, uma das coisas que você tem que procurar é qual é a importância do seu assunto. Tá? Então, esse é um, é um dos pontos que você vai procurar lá: a importância do seu assunto. Se ele é importante ou não. Tem que achar alguma coisa que justifique o que está fazendo. Né? Então, por exemplo, você vai começar a procurar na literatura para ver se isso faz sentido ou não. É importante medir o movimento do joelho? Quantos pacientes têm esse problema ao ano? É, vai ser usado ou se vai ser usado num pequeno grupo de pacientes? Uh, esse tipo de lesão é muito séria. Às vezes é uma doença muito rara, mas muito grave. Não deixa de ser importante. Então, uma das coisas que você vai procurar na revisão bibliográfica é saber qual é a importância do que você está fazendo, certo? Então, essa é um, uma das coisas que você tem que ter foco quando você for fazer revisão. Uh, o outro ponto que você vai procurar na revisão bibliográfica que é extremamente importante, é se alguém já fez isso. É extremamente importante na revisão, certo? Então, será que isso aí uh, já foi feito? Né? Isso é o que a gente chama de originalidade, certo? Será que meu trabalho é original? Será que uh, existe alguém que já fez isso? É, e se ele fez, ele respondeu a pergunta que eu queria, né? Então, vamos supor assim, eu entro na literatura e encontro que cinco pessoas já fizeram artrômetros, e já fizeram artrômetros de baixo custo, então a, quanto mais as pessoas já fizeram, quanto mais respondido é a minha pergunta, menos importância vai ter o meu trabalho. Aqui é um critério extremamente importante que a gente chama de originalidade, tá? Então, a originalidade do trabalho, ou seja, ninguém fez isso ainda. Então, isso é uma das coisas extremamente importantes dentro da, da, da revisão bibliográfica da literatura. Para tentar colocar isso aí dentro assim do conceito do aluno, tá? A revisão bibliográfica é, é muito do que a gente chama de estudo. Então, o que, que você vai fazer? Você vai ficar estudando. Você vai ler o que já foi feito. Normalmente, uma estrutura clássica da revisão bibliográfica é o capítulo de livro. Então, o capítulo de livro é uma revisão biográfica, né? O que existe sobre aquele assunto. É... Então, é o que o aluno mais lê. É o que ele é mais acostumado a absorver a revisão bibliográfica. Então, acho que seria coisa que está mais próximo do dia a dia dele. Vamos estudar e ver o que as pessoas sabem sobre esse assunto. O que, que começa a mudar quando você está escrevendo um artigo e falando de revisão bibliográfica, é que, além de estudar o, o assunto e esmiuçar ver qual é a importância dele, ver quem já fez isso, ver se alguém encontrou a resposta. Você está procurando uma coisa extremamente importante que a gente vai chamar aqui de gap. O que quer dizer isso? Quer dizer o espaço que existe na literatura para o teu assunto, ok? É, vamos supor então você vai chegar ali numa parte da escrita da, da, da tua revisão bibliográfica, que normalmente é penúltimo parágrafo, um dos últimos parágrafos, não o último, porque o último objetivo, mas um dos últimos parágrafos, que é a descrição do gap, que vai ser mais ou menos assim: olha, existe um artrômetro, certo? Esse artrômetro já existe, só que ele é muito caro. Eu quero um artrômetro que seja mais barato. O artrômetro barato é o gap da literatura. Tá? não existe essa descrição até onde vai nosso conhecimento e aí vocês fazem analogia aí com qualquer trabalho que vocês fazer. o gap é extremamente importante o gap é onde você coloca a atenção da leitura então o cara vai estar tá lá lendo e fala assim ah poxa nossa ninguém viu isso ainda como esse problema não foi resolvido essa é a estrutura de gap e por final né depois do teu gap você vai vir com o teu objetivo. E o teu objetivo, ele responde ao gap da literatura, certo? Então, tudo isso que eu estou falando para vocês é a estrutura de uma revisão biográfica que dentro da escrita científica, ela é conhecida como introdução. Então, quando você está escrevendo lá um artigo científico, a tua introdução é a revisão biográfica onde você expõe a importância do que você está fazendo, expõe o gap e expõe o teu objetivo que responde o gap da literatura, tá? Então essa é a estrutura básica, isto que é uma revisão biográfica desde o conceito de ideia até o conceito de escrita. A revisão biográfica e a escrita da introdução, ela tem uma pequena mudança, né? Uma mudança razoável conforme o tipo de artigo que você esteja escrevendo, tá? Então deixa eu mostrar aqui para vocês algumas diferenças. Se você entrar, por exemplo, aqui na parte de método, aqui no site de metodologia, tá? Você vai ter alguns links aqui. Aqui é o link a BNT Vancouver Modelos do Word, que é o primeiro link que está aqui. Aqui eu coloquei alguns modelos, ó. Então aqui você tem um modelo Vancouver, tá? Aqui você pode fazer o download do modelo, você pode baixar, né? Basta você clicar aqui que você vai baixar os modelos. E aqui eu vou explicando o que que significa cada parte, tá? Então tanto os modelos ABNT como os modelos Vancouver estão aqui. Aqui você tem também os modelos ABNT, né? Então, nesses modelos ABNT, você tem aqui um vídeo de, explicando como, como você usa os modelos. Aqui, os modelos uh, de dissertação, monografia, com e sem revisão biográfica, eu já vou explicar isso. Então, tudo que eu for mostrar de modelos e, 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 e de textos que tem aqui já está já no site. Você pode baixar e fazendo as modificações conforme o que você tem que escrever. Tá? Para a aula ficar um pouco mais dinâmica, eu baixei antes de, de começar a aula aqui. tá? Então, o que acontece? Quando você vai escrever, por exemplo, um artigo, bom, esse aqui é um artigo científico que a gente publicou agora, você vai ter aqui na introdução, que é a revisão bibliográfica, na faixa de quatro a seis parágrafos, né? Então, aqui, olha só, aqui eu já começo a explicar a importância, ó, Devido à sua alta incidência na população economicamente ativa. Ou seja, é importante, tá? E aqui, provavelmente, eu vou colocar o gap, ó. Ainda que seja um tendão versátil, apenas 1% dos cirurgiões optam por utilizar este tendão. Ou seja, pouca gente usa e ele é versátil. E aí vem o objetivo. O artigo tem como objetivo descrever de a técnica de retirada do enxerto quadricipital. Então, essa é uma estrutura clássica de vai desde a revisão bibliográfica, porque para escrever isso aqui eu tenho que saber o que os outros pensam sobre esse assunto, os que os outros pesquisaram e depois eu crio o gap e crio o meu objetivo, tá? É, aqui eu vou abrir agora um projeto de doutorado que é um outro nível de revisão bibliográfica, tá? Então, esse aqui é um projeto de doutorado de um aluno, de um aluno meu, né? aluno de doutorado, no caso da ortopedia, normalmente já são especialistas, né? E aqui você vai ter, dê uma olhada na diferença de dimensão, obviamente que a gente não vai ler isso, mas veja que a revisão bibliográfica dele no caso aqui, tem na faixa de 20 páginas, certo? Que é uma revisão bibliográfica para projeto de doutorado muito curta, porque daí é o estilo de escrita, tá? Então, tanto este aluno como eu gostamos de revisões bibliográficas mais curtas. Tem professores que gostam de revisões bibliográficas mais longas, mas esse estilo de escrita eu não vai entrar. Mas você trocou quatro parágrafos por 20 páginas, certo? E aqui tem uma estrutura que já é um pouco diferente, ó. O desenvolvimento e o papel da cirurgia endoscópica o aprendizado motor e a evolução do ensino de endoscopia. Metodologias de avaliação em endoscopia. Então, tudo isso, ele foi revisando o que existia na literatura para criar um, uma estrutura de texto, aonde você estruturava uma revisão, aqui agora, no caso, é, já do nível projeto-doutorado. Existem algumas uh, pós-graduações que exigem que a revisão de literatura seja separada da introdução. Eu não gosto, porque eu acho que fica confuso, porque a introdução envolve a revisão da literatura, mas enfim, tem, tem gente que gosta e, e, e é uma estrutura que, que, que é clássica, principalmente há 10 ou 15 anos atrás, todo mundo fazia. Eu, eu não, Meus alunos não fazem a separação da introdução da revisão geográfica. Mas só para vocês saberem, porque eu fiquei sabendo que tem alunos de pós ali, tem esse modelo, por exemplo, que é o um modelo onde você separa a revisão bibliográfica da introdução. Eu acho antididático, mas enfim, é o um modelo que também funciona. Você tem a introdução e tem a revisão da literatura, separados, né? Então, você tem desde a introdução aqui, ó, né? E depois você tem a revisão da literatura. Onde você colocaria, separaria um pouco o que é o gap, o objetivo, do maciço de informação que tem na literatura. Tá? Eu acho que fica confuso, mas enfim, se tiver algum aluno de pós que você está escrevendo dissertação ou algum tipo de TCC. Que precisa é, desse tipo de modelo. Esse modelo está lá no site também. É, meus alunos e eu não usamos mais há muitos anos. Bom, agora estou terminando a primeira parte da aula, que é a parte mais simples, que é a conceitual. Eu quero abrir para ver se existe alguma pergunta sobre a parte de conceito do que é uma revisão de literatura, é, os tipos de revisão, senão, nós vamos daí para o conceito de como você executa ela dentro das bases de dados. Isa e Lelos, temos alguma pergunta? Oi, eu... Até agora, pelo que eu vi no chat, nada. Se alguém tiver, pode escrever aí no chat. Não precisa ficar com vergonha. <laughs> Vou dar dez <laughs> segundinhos aí, senão a gente já vai para outra parte, daí que é mais, uhum. mais complexa um pouco. Tá, aqui é, a Suzane botou. Pode começar a introdução com uma pergunta? A pergunta retórica pode, tá? É, usar pergunta na introdução é uma escrita muito mais evoluída e muito mais delicada. Então eu te diria que se você tem uma habilidade de escrita e, e não necessariamente escrita científica, mas é, se você for uma boa pessoa que, de, de, que que fazia boas redações durante a tua formação é, pré-graduação, por exemplo, existem pessoas que conseguem concluir com perguntas retóricas, por exemplo, sabe? Então é possível você estruturar perguntas dentro da introdução, mas normalmente não é o clássico. Você tem que ter muita habilidade de escrita para fazer isso. Tem que ser um excelente escritor. Mas não é, não é proibido, né? Não é proibido, não é proibido. É bem fora do padrão. Você tem que saber muito bem o que está fazendo. Uhum. A Fá Santos perguntou, disse que não entendeu o conceito de gap. E... De gap, tá. Gap, isso. Pode E a Tatiana também perguntou se o gap não precisa de referências. Se o gap não precisa de referências, tá. Então, assim, o conceito de gap é extremamente importante para o teu trabalho porque ele é que designa a originalidade, tá? Eu estou usando o termo gap porque é o que vocês vão encontrar quando for ler livro em inglês, mas é o, o gap, na verdade, é o que não tem na literatura, tá? Então, por exemplo, no exemplo que eu dei, não existe a descrição de um artrômetro de baixo custo na literatura. Isso não existe. Então, esse é o gap. Né? Então, se você falar, por exemplo, uma... Uma, um, um, uma, um, um, um soro que trata o COVID não existe na literatura. Tô chutando aqui, tá? Que não é minha área. É, então, esse é o GAP, ok? É, uma vacina funcional para HIV não existe na literatura. De novo, tô chutando, tá? Não, não é minha área. É, esse é o GAP, ok? É, um, um, por exemplo, a cicatrização uh, do LCA, a determinação do tempo de cicatrização do LCA. É, isso eu te garanto é um gap na literatura, ninguém sabe direito. Então o gap é aquela dúvida que a ciência tem. E para você saber a dúvida que a ciência tem, esse espaço que existe, porque gap é no sentido de há é um buraco é aqui que eu consigo publicar porque meu artigo é extremamente original. Você tem que ler muita coisa. Então você lendo muita coisa você sabe onde estão as lacunas de espaço e é aí que o trabalho científico tem que entrar. E a segunda pergunta é se o gap precisa de referências, né? É, normalmente o gap tem alguma referência, você vai colocar lá. Até onde vai nosso conhecimento? Nunca foi feito o desenvolvimento de um artrômetro de baixo custo na literatura. E aí você coloca as referências do artrômetro de alto custo. Né? Então, essa é a estrutura de gap. Vamos lá, Isa. Coloca mais umas perguntas aí. Posso seguir? Ou tem perguntas? Hum. Tá, tem mais algumas aqui. A introdução, tá. O Rafael perguntou assim em geral, a introdução é né, uma das últimas partes a ser redigida de um artigo? Não, isso não, não, não tem um padrão, tá? É, normalmente assim, ó, você você tem que fazer a revisão bibliográfica antes antes do teu planejamento, tá? Isso aí é obrigatório, porque se você não sabe o que tem na literatura e vai fazer um planejamento é, a chance de você ter problemas é muito alta, a não sei que seja muito, um cara muito sortudo. A, a hora que você vai redigir é, pode variar em artigos. No caso de dissertação-tese, você é obrigado a entregar um projeto tá, para entrar. E nesse projeto, ele constitui basicamente da introdução e do método. Então, é, para pós-graduação, é simplesmente impossível que a introdução seja redigida depois. Eu acho que a introdução deve ser o primeiro a ser redigido. Existe uma forma de pensamento chamado backwriting, eu acho, se não me falha a memória, que eu uso quando o aluno tem pouca experiência em escrita, tá? Mas, é, normalmente, o aluno que é expert, ele escreve de qualquer forma, começando por qualquer lugar. Mas, quando o aluno é muito cru, que ele não sabe o que usar, você pode criar um esqueleto de escrita que é assim, ó: é, primeiro você escreve a conclusão do seu artigo, aí depois você vai escrever baseado em que resultados que você teve aquela conclusão depois você vai escrever baseado em que dados que você tem aquele resultado e depois você vai escrever o método que é baseado em como você tem aqueles resultados então você vai indo de trás para frente para facilitar o pensamento do aluno mas a minha recomendação é que na redação a introdução e a revisão biográfica seja o primeiro passo depois da ideia né vamos ver o que as pessoas já fizeram não recomendo escrever por último não Léo, você está é, <laughs> sim, sim. de proposta. Ah, tá. uhum. Bom, a Silvana perguntou se o gap seria uma lacuna, algo que falta ser investigado dentro da literatura, professor. Perfeito, é, a explicação dela está perfeita. Exatamente isso. Quanto maior o teu gap, maior a chance de você ter uma publicação. Então, se você vai publicar algo que todo mundo já publicou, você tem que publicar algo excepcional para conseguir um espaço em boa revista. Se ninguém nunca publicou nada sobre aquele assunto, se é uma novidade, ou seja, se o gap é maior, a lacuna é maior, é, a chance de publicação é, é maior e a originalidade, que é, um, que é algo extremamente importante para a publicação científica, é maior também. Perfeito a colocação da, da Suzana. A Tatiane perguntou se você poderia explicitar a diferença de revisão bibliográfica e de literatura. Revisão de bibliográfica e revisão de literatura? Uhum. É, na, é, são sinônimos, é a mesma coisa. Existe a diferença entre revisão bibliográfica, revisão da literatura e revisão sistemática da literatura. Mas a revisão bibliográfica e a revisão da literatura é a mesma coisa. A, a revisão sistemática da literatura é quando você tem um sistema de revisão, aonde você mostra o método no qual você revisou e qualquer pessoa. Fazendo aquele método vai chegar nos mesmos artigos que você, mais ou menos isso. Então, a revisão sistemática de literatura é uma coisa, revisão biográfica revisão de literatura é a mesma coisa. É isso, professor. Muito obrigado. Por ter respondido vamos as continuar perguntas. então? Vamos. Vamos lá. Bom, então agora o que nós vamos fazer? É, você teve aquela grande ideia, e eu vou, você vai começar a procurar na literatura para ver o que as outras pessoas já fizeram sobre o assunto, tá? É, o primeiro conceito que eu quero passar para vocês é do que é fonte primária e do que é fonte secundária. Deixa eu entrar aqui. Eu escrevi sobre uh, fontes secundárias aqui no, no, no texto, tá? Então, depois, quem quiser dar uma lida aqui, esses são grandes nomes da, da, da medicina baseada em evidências, esse aqui é o. O Cochrane, né? Que é uma instituição famosa e tal, Pois vocês deem uma olhada aqui. O que eu quero dizer com isso? É, existem duas fontes de base de dados clássicas na literatura, que é as primárias e as secundárias. As fontes de dados de base secundárias são aquelas das pessoas que são experts em artigo, já leram sobre aquele assunto e vão fazer um resumão para você do que é importante ou não. tá? E na maior parte das vezes você vai usar essa, essa fonte de dados para aprender, por exemplo. Uma das fontes de dados é a Trip Database que eu uso, né? Então, se você entrar aqui, os artigos já são selecionados. Umas que vocês já conhecem é UpToDate, por exemplo. Certamente muitos de vocês já usaram o UpToDate, que ele, ele faz aqui uma, uma, um resumão sobre o assunto. Então, por exemplo, se eu quiser saber sobre diabetes ou infarto, que não é minha área, eu vou procurar uma fonte de dados secundários. Para você ter na sua cabeça o que seria uma fonte de dados secundários, você tem que imaginar um capítulo de livro. Ou seja, um cara muito bom naquele assunto pegou tudo o que existe na literatura e mastigou para você. Então, fonte de dados secundários para você aprender um assunto, normalmente é o que eu recomendo. Quando você vai escrever um artigo, você vai para base de dados primárias, ou seja, para os dados primários uh, que foram publicados, que basicamente são artigos científicos sobre o assunto. Existem várias bases de dados, a mais famosa com certeza é o Medline, que vocês acham no PubMed, tá? Então você vai entrar aí no PubMed. O PubMed tem uma centena de funções e eu vou colocar só aquelas funções que eu acho que são mais importantes no sentido assim que eu uso eu acho muito legal usar e eu vejo que a maior parte dos alunos não usa tá bom primeira coisa que o PubMed é interessante que você faça um login nele tá aqui eu já estou logado ó eu vou dar um logout aqui mas é, basicamente você tem que dar um login nele tá e aí você vai criar uma conta lá como você cria qualquer conta aqui eu já criei minha conta e aqui eu já estou logado na minha conta, e depois eu vou mostrar por que, que isso é importante para vocês, tá? Mas criem a sua conta dentro do, do PubMed. Daí, o que, que nós vamos fazer? Vamos fazer um tipo de busca aqui, sei lá, um, um, vamos começar a fazer algum tipo de busca ou procura. É, e eu vou começar aqui com ACL, ou Anterior Cruciate Ligamento, que é a minha área, né? Que é o ligamento cruzado anterior do joelho, e vou dar uma busca aqui, tá? Então, aqui, eu sei que está pequenininho para vocês, mas ele achou 30 mil resultados sobre LCA e, obviamente, que ninguém vai ler nem 30 mil títulos, né? Não vai ler nem título, imagina resumo. Mas vamos supor, assim, que você queira saber sobre a vascularização do LCA, né? Então, como o LCA é vascularizado. Então, você pode simplesmente digitar LCA e Blood Supply. Já está até aqui. E aí, ele vai encontrar 252 artigos, tá? Então, é isso, esse é o tipo de busca que a maior parte dos alunos faz, mas eu quero mostrar uma busca que é mais sofisticada e funciona melhor, que é baseada nos termos MESH. Então, você indo aqui no PubMed, você vai encontrar aqui, ó, nesse lugarzinho aqui, ó, uma coisa chamada MESH Database. Tá? E você vai entrar aqui. E aí vocês vão ver que aqui tá escrito MESH, tá? Bom, o que que acontece? Esses termos MESH são aqueles descritores científicos que você coloca uh, no final do artigo. E... Alguém dentro do Medline vai pegar esses, esses itens e vão colocar como referência do teu artigo. Significa o quê? Se eu digitar ACL lá naquele tipo de busca que eu fiz, e o nome do cara for ACL, o artigo é citado. Aqui não. Então o que, que eu estou fazendo aqui? Ó? Eu vou procurar ACL, certo? Ou o anterior ligamento, é Ligamento. E aí eu vou dar uma busca, e agora ele está me colocando os termos científicos relacionados a isso. E aí, aqui eu vou entrar no primeiro item já, que é ligamento cruzado anterior. E eu vou encontrar o item Blood Supply aqui. Lógico que nunca é tão fácil assim, né? Esses exemplos eu eu testei antes de vir para a aula com vocês. Vai ter um pouquinho mais de dificuldade. Então, eu quero fazer uma pesquisa sobre ligamento cruzado anterior. Se eu colocar aqui, ó, Add Search Builder, certo? Ele vai criar uma forma dizendo ligamento cruzado anterior entre colchetes mesh. E aí, esse termo aqui significa que ele só vai procurar artigos em que o termo ligamento cruzado anterior esteja dentro do artigo, tá? Vou apagar isso aqui. Mas eu quero os termos que seja ligamento cruzado anterior e que constam o blood supply, ou a vascularização do ligamento cruzado anterior. E aí, ele vai criar uma fórmula de busca, certo? Que basicamente é ligamento cruzado anterior mais a vascularização. Mas não da forma crua que eu fiz lá, e sim num formato aonde ele vai buscar nos indexadores do artigo e aí eu eu posso copiar isso aqui e, e colar lá né, no, no PubMed ou eu posso simplesmente clicar aqui em Search PubMed e aqui ele encontrou 69 artigos sobre a vascularização do ligamento cruzado anterior usando a terminologia ali que que, que eu usei que eu que, que a terminologia mesh que a gente representou Antes da gente ir para cá, eu quero mostrar mais algumas coisas sobre o termo mesh aqui. Que ele cria essa hierarquia, tá? Essa hierarquia do Mesh aqui. Eu não uso a hierarquia, mas para quem for fazer umas pesquisas que são muito grandes ou muito complexas, e tal, no sentido de revisões sistemáticas, talvez tenha que usar a hierarquia, que você vai decidir. Então ele coloca aqui, por exemplo. É, ligamentos, ligamento cruzado anterior, ligamento cruzado anterior. Então, ele, ele vai descendo a hierarquia. Você pode decidir pelo termo mesh se você quer só o que está acima da hierarquia, só o que está abaixo da hierarquia, tá? Então, se alguém quiser depois fazer revisão biográfica muito complexa, principalmente revisões sistemáticas, vale a pena você estudar a hierarquia dos termos mesh. Eu não usei, tá? Eu não, eu não trabalho com revisão sistemática, eu trabalho só com a artigo original. Opa, vamos adicionar aqui. Vou voltar lá para a nossa pesquisa, adicionar. Não captou aqui. Voltamos aqui para os nossos 69 artigos, tá? E aí uh, nós vamos ver uma outra coisa, além dos termos mesh, que eu, que eu, que eu, uh, eu, eu incentivo que vocês procurem. Agora, nós vamos ver o que é o clipboard, tá? Que é uma ferramenta que eu uso bastante. Existem várias ferramentas do Pimenta, estou falando daquelas que eu acho mais bacana que eu uso. O clipboard significa que você vai ler aqui desses 69 artigos, você vai lendo o título e vai excluindo grosseiramente aquilo que não te interessa, tá? Vamos supor que você gostou desse artigo, tá? E aí, assim que você é, clicou nele aqui, tá? Você pode colocar aqui, ó, Send to clipboard. E aí, ele colocou no clipboard aqui, ó, um artigo, tá? E aí, você vai lendo os outros artigos. Vamos supor que você tenha gostado desse aqui, ó. Tá? Você pode enviar ele também para o clipboard. E aí, você vai vendo outros, né? Vamos supor que você tenha gostado de mais um aqui, no final. E foi enviar para o clipboard. Certo? Então, o que acontece? Você vai selecionando os artigos e você tem eles aqui no clipboard, ó. Tá? Então, tá aqui os artigos. Então, se você for aqui no PubMed, tá? E você entrar, ele vai ficar 24 horas na sua conta. É, você clica no clipboard, ele tá aqui. Você pode fechar tudo. Olha lá, perdi tudo a minha pesquisa. Volta aqui para o PubMed. Vai o clipboard, ele tá aqui. Certo? Então. Ele fica no clipboard aí durante um tempo, se eu não me engano, são 24 horas. tá? Bom, aí eu fiz essa revisão, selecionei esses três artigos grosseiramente pelo título. Aí eu vou para uma segunda fase, que é ler os resumos. tá? É, aí eu venho aqui em Display Options e eu venho em Abstract. E agora ele dispõe os resumos para eu ler. E aí eu vou ler os resumos, leio esse, acho bacana. Leio esse, acho bacana. Né? E na verdade chego nesse aqui, e vejo que ele não tem nada a ver. Bom, aí eu seleciono esse aqui, tá? E clico aqui remover do clipboard. E aí sobrou esses dois artigos aqui no clipboard ainda, né? Obviamente que na tua revisão vai ter muito mais. É... ah, aqui ó. Ele, ele expira em 8 horas, tá? Então é bem menos que 24. Mas enfim, aqui tá a tua estrutura de clipboard, tá os artigos que eu quero, né? Esses artigos que eu quero, agora, normalmente, eu mando para o meu e-mail. Então, eu vou mandar o meu e-mail, eu posso mandar com o Sumário ou com o Abstrato, como você quiser. E aí, eu mando para o meu e-mail, e aí os artigos estão salvos lá, de alguma forma. Que é quando eu vou começar a baixar eles e tal. Então, outra ferramenta extremamente importante, são os o, o Clipboard, tá? E enviar para o e-mail. Vamos ver se ele já chegou aqui, ó. Então, às vezes, você está fazendo a revisão, por exemplo, lá na universidade. Ó, aqui, ó, já chegou aqui, ó. Está aqui os artigos, né? Então, você está lá na universidade, isso é muito comum. Você está na universidade, tem duas horas, está lá fazendo revisão. Ah, eu quero isso, não quero isso, tal. Está tá lá no clipboard e tal, beleza, baixei. Não, é isso aqui mesmo. Seleciona, manda para o e-mail. Isso é uma coisa que eu faço com bastante frequência, acho que ajuda bastante. tá? Outra coisa extremamente importante é você já trabalhar. É, com os identificadores digitais, que são esses números que estão aqui, que identificam o artigo, como se fosse um CPF do artigo, tá? É, quem quiser saber mais sobre identificador digital vem aqui, tem um post que eu escrevi só sobre identificador digital. Identificadores digitais de artigos tá aqui, tá? Depois vocês podem ler sobre o que ele é, o que ele significa. Basicamente, para a área da saúde você vai ter dois identificadores, que é o DOI e o PMID, tá? O PMID é um identificador da PUBMED específico e o DOI é um, é um identificador de uma corporação que trabalha para manter a, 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 a certeza de que aquele, aquele documento é realmente original, né? não foi alterado na internet, como se fosse um, realmente um CPF. Né? Então você tem dois números de identificadores digitais, aqui está o PMID, tá? E aqui está o DOI, que são o que identificam esse artigo. Por exemplo, se eu pegar esse PMID aqui, estou copiando ele, tá? um, Vou copiar, ó. Copiei e vier aqui e digitar PubMed, por exemplo. E digitar esse PMID aqui e for procurar, ele vai achar um artigo só, que é esse próprio artigo, que é o identificador digital do artigo. Tá? Já vocês vão ver por que, que isso é importante. tá? É importante. Muito bem. Então vamos voltar lá para o PubMed. Vou voltar para o meu clipboard, tá? E eu vou mostrar uma outra coisa que é importante também no PubMed, que eu acho bem bacana, que é como você salva as suas buscas, tá? Uh, então vamos voltar lá, vamos começar lá do zerinho. Vou vir aqui no Mesh Database, vou fazer minha pesquisa por ligamento cruzado anterior. Aí eu vou chegar em ligamento cruzado anterior e quero pesquisar sobre vascularização. Construí a minha caixa de busca, fiz o. pesquisei, certo? Então criei um termo. Você veja o que aqui eu estou fazendo rápido, mas muitas vezes você vai criando buscas, termos que não chegam onde você quer, tem muito artigo longe e tal. Mas vai chegar uma hora que você faz uma fórmula de busca que te interessa muito. Fala assim, nossa, essa fórmula de busca funcionou, busca o que eu quero e tal. Puxa, como é que eu consegui isso? Bom, aí você tem que salvar essa fórmula de busca. Tá? É, vai ter que muito tempo, principalmente para quem faz trabalhos longos. Né? Então, por exemplo, o aluno que faz mestrado, doutorado, ele ficar seis anos pesquisando aquilo. Às vezes, para o aluno que está fazendo um TCC, que é um ano e vai embora, ele, ele talvez não capta isso. Mas para quem vai ficar muito tempo pesquisando um assunto, é importante salvar essas fórmulas de busca. E aí você vai criar, clicar nesse item aqui, que é criar um alerta. E aqui é importante já que você tenha o seu login estruturado. Tá? Quando for criar um alerta, Daí você vai dar um nome para esse alerta, então eu vou chamar aqui de HCL, uh, Blood Supply, por exemplo, né? vamos tirar esse mesh aqui. Então, esse é o termo do meu alerta. Aqui tem o sistema de busca que você não vai mexer. E aí ele vai te perguntar: você quer um e-mail com, com a, os novos artigos que forem surgindo ao longo do tempo? É, com esse com esse sistema de busca? Fala, pô, bacana, velho. Quero sim. Daí você deixa no yes aqui. Aqui você vai deixar o seu e-mail, né? E com que frequência que você quer isso, né? Mensal, semanal, ou se você for completamente paranoico, diário, né? Então, diariamente, se surgir qualquer artigo com esse sistema de busca, ele vai para você. E você quer com o abstract ou não, né? Eu já deixo com o abstract aqui, porque ele já já coloca o abstract. Você já dá uma olhada no título, vê se interessa. Se não interessa, já dá uma olhada no abstract e tal. Depende de como é, é o seu gosto. E quantos e-mail quantos artigos você quer por e-mail? Cinco? Não, 200, né? O cara é completamente maluco, né? E você pode clicar nesse índice se você quer que ele te mande, mesmo que não tenha resultados. Ou seja, hoje não tivemos nenhum artigo sobre esse assunto. Hoje não tivemos nenhum artigo sobre esse assunto. Hoje não tivemos nenhum artigo sobre esse assunto, tá? Normalmente eu não clico. E salvo. Ok? Então, aqui, se você clicar aqui, você já vai para a caixa de busca. Eu só vou mostrar de outra forma porque para vocês verem como é que é que você vem aqui no teu login, ó, e eu venho aqui em Dashboard. Aqui no Dashboard tem todas as minhas buscas salvas, ó. Então, aqui no primeiro tá essa busca aqui, que é o ACL Blood Supply, tá? Tá aqui a busca que eu fiz. E aqui tem todas as outras minhas outras uh, buscas salvas. Então, por exemplo, eu criei uma busca chamada Meta Análise Cruzado, é, encher Tossicondral, Frobel, que é um pesquisador que eu gosto muito, então tudo que o Frobel for, for publicando, o PubMed me avisa, né? ele mostra que no ano passado ele publicou três artigos, é, o Laprade, que é um outro pesquisador que, que eu gosto muito, que, que também ele me avisa quando publica alguma coisa, Soneiro que foi meu chefe na França, então aqui tem os meus sistemas de busca que me mantém atualizado. Quando sair alguma coisa nova sobre isso aqui, ele vai te mandar um e-mail, eu entrei no meio e meio aqui, tá? E deixa eu ver aqui ncbi, aqui ó. vamos procurar algum aqui. Olha lá, esse aqui são, ó, O que tem, o que tem de novo sobre o Frobel? Nada, certo? Nenhum artigo. É, cadê de novo? O que tem de novo sobre é, meta-análise de joelho? Tem uma meta-análise nova sobre joelho. né? Aqui é a minha fórmula de busca, ó. tá vendo? Aqui é a minha forma de busca. E é sobre um compliance neuromuscular de treino um certamente um artigo que eu vou ler, que eu já li, na verdade, né? esse artigo de 2012. Então, essas fórmulas de busca, principalmente para quem está fazendo pesquisa, então vamos supor lá que está fazendo um mestrado, um doutorado, que você vai ficar cinco a seis anos naquele assunto. Você não precisa ficar entrando no PubMed para ver se tem novidade. tá? Ele vai te mandando. Para você ver se alguém publica algo parecido com você durante essa pesquisa para você se organizar. Então ele ajuda muito, muito na organização. Aqui, gente, no site de metodologia, aqui de novo, se você digitar PubMed aqui, ó, você vai ter um post, um, um post sobre PubMed, tá? Onde tem mais detalhes. Na verdade, esse post não é meu. Esse post é de um professor chamado Rafael Bruns, que é professor da Universidade Federal também. Mas eu coloco tudo no meu site para facilitar para mim. Mas você vai clicar aqui, e daí você vai para o site dele, tá? Esse é o único, acho que é o único post que eu tenho que, que, eu, que, que não é meu. E como ele fez, está muito bom. Então aqui você tem todos os vídeos tutoriais que ele fez sobre PubMed. Então todos os vídeos aqui, ó. E tem muito mais informação do que eu estou passando para vocês. Mas enfim, a minha revisão bibliográfica. Dentro do PubMed, ela é feita nessa modelagem que eu fiz para vocês. Eu vou fazer o meu login, eu vou fazer uma fórmula de busca usando os termos mesh. Depois que eu fizer a fórmula de busca usando os termos mesh, eu vou selecionar os artigos para o clipboard. Depois de selecionar para o clipboard, eles vão para o meu e-mail e depois vem uma outra fase que é a leitura do artigo em si, que é outra parte da aula, tá? Então é, eu quero mostrar uma outra base de dados para vocês agora, antes de abrir para perguntas ainda. Além do PubMed, o principal é, sistema de buscas que existe, existe o Embase, tá? O Embase é um sistema que pertence ao Sever, que é uma das grandes publicadoras científicas do mundo, que é a europeia, mas ele tem um problema, que ele não é um, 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 um sistema aberto. Então, aqui eu entrei no Enbase, ó, mas ele está dizendo, a sua conta não tem o direito de acesso ao Embase, tá? Então, nem todo mundo vai poder usar o Embase. Os alunos da Universidade Federal do Paraná podem usar Embase e a maior parte das universidades brasileiras podem usar. E eu vou mostrar agora como você acessa o Embase, eu fiz um post sobre isso aqui, tá? Então, quem quiser depois uh, entra aqui nesse como acessar o Embase atualizado, porque eu vou mostrar um pouquinho mais rápido aqui. Mas eu me bati muito para chegar lá, então eu resolvi fazer o post. Mas basicamente o que você vai ter que fazer é entrar no portal da CAPES. Entrando no portal da CAPES, você vai ter que fazer um acesso especial chamado acesso CAF, que é esse acesso aqui. E você vai digitar aqui a sua instituição, que é o FPR. E aí você vai logar com o seu e-mail e senha da universidade, que no caso é a Universidade Federal do Paraná, mas de qualquer universidade federal do Brasil. Agora que eu loguei na universidade, ele vai aparecer aqui, Universidade Federal do Paraná, no caso, né, no meu caso. Você vai vir aqui em base. E aí, aqui você vai procurar em base. E agora eu entrei no em em si. E agora eu posso usar um sistema de buscas que ele é mais completo do que o PubMed, porque ele busca principalmente informações na base de dados europeias que não está no Bedline, que é uma base de dados americana, basicamente. Tá? Então, esse sistema de busca aqui é, eu não uso com muita frequência. Mas se tiver alguém que esteja fazendo um trabalho onde a essência do trabalho é a revisão bibliográfica. Um exemplo clássico é a revisão sistemática, por exemplo, ou seja, o seu trabalho ele é baseado na revisão e não na originalidade, né? Ele não é baseado no gap e sim em responder uma pergunta do que há na literatura sobre o assunto, que são as revisões sistemáticas. Eu acho muito importante você usar mais que uma base de dados para pesquisa e em base é com certeza uma das aquelas que você deveria usar para fazer a sua pesquisa e o resto dos sistemas de busca e tal, tudo é muito parecido. Então, agora eu vou encerrar a segunda parte da aula e eu vou pedir para o Léo e para a Isa entrar é, para ver se existe alguma pergunta sobre esse assunto. Oi, vamos lá. Tem algumas perguntas já. Deixa eu ir pegando aqui. Aqui, tá. Primeiro, o Rafael, ele perguntou se fontes de dados primários não seriam aqueles que não foram tratados. Exemplo, pesquisa documental. Os dados secundários seriam o que eu uso a partir da interpretação deles. Se seria isso. Lê, lê o primário para mim, de novo, por favor. Primário. Se, vão de dados primários não não seriam aqueles que não foram tratados. Exemplo, pesquisa documental. Não, não é isso, tá? Então, assim, ó, o que ele falou de, de base de dados secundárias faz sentido. Então, alguém leu o artigo e aí ele uh, foi rejeitado ou aceito por determinados critérios para ver se a metodologia está correta, para depois um aluno que não tem tanta experiência para saber se um artigo deve ser lido ou não poder usar. Exemplo livro, né? Então alguém que entende muito do assunto foi lá pegou x artigos, mais a experiência dele resumiu aquilo e deu para o aluno ler. Que é, que é o que a gente faz na maior parte do tempo. A base de dados primária significa que é um artigo científico baseado no peer review. Uh, existe um post aqui uh, uh, depois Rafael se você quiser ler você vai entender um pouco melhor mas aqui esse aqui é um peer review tá então o que, que é a, a fonte de dados primária é um artigo científico então você escreveu um artigo esse artigo científico ele vai do autor para um, um cara chamado editor tá esse editor vai dizer assim olha uh, eu não entendo de coisa anterior então eu vou mandar esses artigos para os meus assessores aí esses assessores falam assim olha não, ó, beleza, o artigo do Edmar é legal, pode mandar para publicação. E aí o editor me responde, Edmar, o seu artigo vai, ou seu artigo não vai para publicação, e aí ele vai para um jornal científico. Certo? Isso é um peer review, e o artigo que passou só pelo peer review é um artigo de fonte primária. O artigo de fonte secundária, ele passou por esse processo, e, além disso, ele foi questionado metodologicamente por pessoas que entendem do assunto. Então ele tem uma etapa a mais. Tá? É, mas o artigo primário ele é diferente de uma questão documental em si, porque aí existe uma diferença entre artigo científico, que é passar por essa estrutura de peer review, de artigos sobre ciências, por exemplo. Se você pega a super interessante, que fala sobre ciência de uma forma popular, ela não passa por um processo de peer review. Tá? Então é um, é um documento, é uma questão documental, mas ela não é uma fonte primária de conhecimento. A fonte primária do conhecimento são revistas estruturadas, tipo a Sports Medicine, que é da minha área, aonde passa por um processo de peer review. Esses são os dados que você tem que buscar para fazer a sua revisão de literatura. Não esses. ok? Eu, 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 provavelmente ele sabia disso de alguma forma, só estou querendo deixar claro para todo mundo quando o Rafael fez a pergunta. Mais perguntas? Bom, a Suzane perguntou qual a diferença entre a revisão sistemática e integrativa. A revisão, a revisão integrativa, tá? é, eu não tenho experiência com ela, Suzane. Eu sei que ela existe, e se eu não me engano, o pessoal da enfermagem faz bastante revisão integrativa. Ela é uma estrutura é, feita aonde não há uma sistematização clássica da literatura. Então, a revisão integrativa ela é muito mais próxima da revisão bibliográfica do que da revisão sistemática. Tá? Então, é mais fácil você entender assim, ó. Eu desconheço a revisão é, integrativa na minha área, ortopedia. Simplesmente desconheço. Tá? A revisão sistemática de literatura ela é uma revisão é, aonde você tem uma pergunta muito específica a ser respondida. Por exemplo, é, qual a vascularização do ligamento cruzado anterior? Então, você vai responder essa pergunta. Então, são perguntas muito fechadas onde você revisa a literatura para encontrar um sim ou um não. A revisão bibliográfica, assim como a revisão integrativa, são perguntas mais abertas, aonde você vai tentar conceituar um assunto. O ligamento cruzado anterior, tá? É, mas a minha experiência com revisão integrativa é muito baixa, muito baixa. Eu sei que as minhas amigas pesquisadoras de enfermagem fazem bastante revisão integrativa, mas na medicina, é, na medicina não vou dizer porque é muito grande, mas na ortopedia eu desconheço, eu não usa. Ou é bibliográfica, ou é revisão de literatura, ou é revisão sistemática. Bom, a Natália Nima, ela, pergunta, ela disse que não entendeu muito bem qual seria a diferença entre os termos nos ou o termo mexe no PubMed, tem a mesma função de aperfeiçoamento de buscas. O, o termo mesh é um tipo de termo descritor, de tá? Então, assim, existem vários tipos de, tipos de termos descritores. De o termo mesh é o termo descritor de da PubMed. Existem termos descritores, de por exemplo, para na Cielo aqui. Vamos ver se eu acho aqui na Cielo, que são os termos descritores de uh, da, da nossa área. Vamos ver aqui. Deixa eu, eu pegar um artigo meu aqui. Deve ter os, os termos descritores. De Acho que é DCI. Um, normalmente, no final do artigo, tem os termos descritores. De Vamos ver. Não está texto, não. Ah, no pirêmio, acho que tem é des this, é des é this creature, C -H -I, alguma coisa assim não eu quero achar os termos de um tipo de termo de escritor, aqui ó, ó, DECS, tá, então assim, esse termo, aqui são os termos de escritores, por exemplo, ó, é... DECS é o termo de escritores na língua portuguesa, ó, e aqui ele associa com o MESH, então, se você fizer uma busca de descritores DECS, são termos descritores de em língua portuguesa. Às vezes isso é importante para você saber como se traduz um assunto, né? Como é que é descrito o ligamento cruzado anterior em, em português. Então existem vários descritores científicos, o termos mesh certamente o mais famoso, index, na indexação Pub, PubMed Medline, mas existem vários descritores, tá? Então é uma hierarquia, descritores científicos, o DSS daí eu acho que é português e espanhol, e o termo mesh inglês. Obrigado. Bom, a Sonia Souza perguntou se as sessões primárias e secundárias no artigo são numeradas ou não. Se as sessões primárias ou secundárias? E secundárias são numeradas ou não em artigo. As, as, uh, os, as fontes secundárias de conhecimento não devem ser usadas para revisão bibliográfica de artigos científicos, tá? Então, as fontes secundárias de conhecimento, elas devem ser usadas para você aprender. Uh, o artigo a revisão biográfica do artigo científico deve ser baseada nos artigos primários e não secundários. Eu não sei se foi essa a pergunta, mas eu entendi que ela queria saber se enumerava ou não o que é primário e o que é secundário dentro de um artigo. Isso não deve estar no artigo, tá? O artigo deve se basear em revisões é, em, em primários. Se você colocar a conclusão de alguém que concluiu alguma coisa baseada na conclusão de outro artigo, que é a revisão o secundário está concluindo em cima de que outras pessoas escreveram, não é, não é uma revisão bibliográfica bem feita para um artigo científico. Então, no artigo científico, só artigo primário. Principalmente, principalmente baseado nos resultados do artigo primário. Então, normalmente, uma revisão bibliográfica bem feita é baseada nos resultados do artigo primário. Entendi. Obrigado, professor. Bom, um, aqui tem algumas perguntas. Que é quem tem acesso ao Inbase? Hein? Como tem que a gente conseguiria coisas. ver? Como é que é é esse acesso? É, eu não sei quais tem, tá? Eu vou ter. Uhum. É, não sei todas que tem, eu vou ter que dizer <laughs> que Eu <laughs> tenho certeza que tem, né? Porque eu sei que todas as pessoas que estão em universidades federais têm, tá? Uhum. Então, todas as universidades federais têm acesso. E você pode acessar da forma como eu mostrei aqui, é só entrar no post lá que você vai usar o teu e-mail da, da Universidade Federal e acessar. Uh, o, eu sei que o complexo hospitalar da EBSER tem, tá? Você pode acessar pelo complexo da EBSER, tem acesso ao UpToDate e, e a, ao Embase. Mas vamos supor que você não tenha nada disso, tá? Você não tem acesso ao Embase, você não é da Federal e, e a tua universidade não, não compra o Embase, tá? Tem algumas universidades privadas que compram. É muito simples. Você vai para qualquer biblioteca pública da universidade federal, entra no computador e faz o acesso ao Embase. Tá? Então é normalmente como eu recomendo para pessoas que são de universidades que não têm o Embase. Daí você vai lá, faz a pesquisa e manda para o teu e-mail. E outra coisa que você pode fazer também é falar com um amigo teu que seja de universidade federal, ele te empresta o e-mail e você faz o acesso de casa também. Dá para fazer. O Rafael de Andrade perguntou se o senhor poderia responder a diferença entre repositórios digitais e, e bases de dados. Repositório digital, eu não sei o que, que é. Eu. eu. Aí eu não, não vou saber. Eu não sei se ele está falando de identificador digital. E base de dados, é o PubMed é base de dados, né? Eu não sei o que é repositório digital, não vou saber de cabeça aqui. Acho. Mais alguma pergunta? Bom, as universidades privadas, gente, você tem que procurar na página da sua universidade alguma coisa assim, ou falar com alguém do seu curso para se vocês têm acesso. Tem bastante pergunta assim. Ah, é. So sobre o acesso ao Embase, vocês estão querendo saber, ah, né? Isso, ainda. Uhum. É. Acesso ao Embase é ou é a Universidade Federal, que eu sei que tem, tenho quase certeza, não tenho certeza, mas eu tenho quase certeza que a PUC tem, tá? Eu acho que a PUC tem, a PUC Paraná tem. É... E, e, ou você vai até uma universidade federal e faz a pesquisa lá. E, porque a pesquisa você faz um dia e depois está resolvido. Ou o e-mail de alguém que tenha confiança em você, obviamente. Agora, a, se você tem acesso ou não é, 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 na sua universidade, é, basicamente vai até a bibliotecária da sua universidade. Ela, ela sabe isso melhor do que qualquer um de nós manda um e-mail para a biblioteca, não temos acesso ao InBase. Normalmente tem, tá? Normalmente tem um folderzinho que explica como entra e ninguém usa. Uhum. Bom, vamos continuar a aula. Como uhum. é que nós estamos de tempo? Porque tem... Tranquilo, pode... Qual... Eu posso estourar o tempo? Tranquilamente, professor. <laughs> <Isso aqui risos> manda. Porque o tempo vai estourar agora, né? Se ah, você mas tranquilo. Você vontade quiser, de da... o tempo. Não, é importante o conteúdo da aula. É, a minha pergunta é assim: se quiser que eu mantenha uma hora, eu mantenha. Não, não, pode... não pode. Não pode. Quer que eu mantenha. Mantenha tá. o conteúdo. Mais importante. Ok. Bom, então agora nós vamos para outra fase, tá? Que é assim, bom, eu já tive a minha grande ideia, eu já fiz a minha é, revisão bibliográfica, eu já sei os artigos que eu quero, já li o resumão e tal, e agora eu vou para a aquisição do PDF em si. E, principalmente, uma parte que eu acho importante, que é o gerenciamento desse PDF, tá? Então, como é que eu guardo, como é que o arquivo e tal. Uh, de novo, gente, aqui é, é a forma que funciona para mim, tá? Então, eu gosto muito dessa formatação que eu vou mostrar para vocês. É uma ideia. Você pode roubar algumas ideias e outras deixar como você quer, tá? É, como como for melhor para você. Certamente não é a única, mas eu vou mostrar uma, uma forma de você fazer isso para você não se perder na tua revisão da literatura, principalmente para quem vai escrever vários artigos sobre o mesmo assunto, tá? Então vamos lá. Cadê? Eu Não consigo me diminuir agora. peraí. Ah, existem vários soft. É... Bom, primeiro vamos baixar os artigos, né? Vamos chegar aqui. Cadê os artigos que nós mandamos? Está no meu e-mail. Então eu tenho dois artigos aqui, certo? É, esses artigos aqui, ó, esse aqui é gratuito, tá escrito aqui. Eu vou baixar esse artigo. PDF, certo? Eu, eu já gosto de baixar os PDFs de uma vez, salvei ele. Uh, vamos para o nosso outro artigo, que é esse aqui, e aqui tem uma coisa que eu acho bem legal. Ó. Tá vendo o DOI dele aqui, que é o identificador digital? Eu vou copiar esse DOI aqui. Esse é um artigo que não é gratuito. Vamos entrar aqui num sisteminha aqui, os artigos. Todo mundo conhece. Jogo o DOI aqui, abro o artigo, ó, vai direto, baixo, fechei? Estou com os meus PDFs na mão, certo? Muito bem. Então, tá aqui os meus três PDFs. Vamos imaginar que a minha revisão bibliográfica, eu sei que eu baixei dois, tá? Mas eu deixei um artigo aqui que eu já tinha pré-baixado. Vamos supor que essa é a minha revisão bibliográfica. Tá ali os meus PDFs. Faço o que eu estou mostrando para vocês é exatamente o que eu faço, tá? Não, não tem nada diferente do que eu faço aqui. Não tem nenhum segredinho. Bom, tô com os meus PDFs ali e agora eu vou ler os PDFs, tá? Quando eu for ler os PDFs, eu gosto já de ler no meu gerenciador de referências. É, existem vários gerenciadores de referências. Eu vou mostrar para vocês o que eu gosto, tá? Primeiro porque ele é gratuito. Então, o que, o que é a importância de ser gratuito para mim é que eu posso passar para qualquer aluno, né? Qualquer aluno eu mando baixar e tal, ele já vai trabalhando comigo. Nos programas pagos, pode ser melhor, mas aí eu preciso de alguém que pague e nem sempre o aluno pode pagar, tá? O meu programa é Mendeley, tá? E Aqui é o programa em si. Você vai achar o Mendeley online. Basta de você digitar Mendeley aqui, que você vai achar. Você vai entrar aqui, ele é tipo uma rede social de artigos científicos. Você vai criar um perfil, vai baixar o programa no seu computador e vai instalar ele. Nós, não, obviamente, não vamos fazer esse processo enfadonho aqui, mas aqui no site existem uh, vários posts sobre Mendeley ó, tem 14 posts sobre Mendeley que vão do Beabá ensinando desde a instalação importação de artigo e tal então que alguém tiver alguma dúvida muito técnica que muito provavelmente está ali tá? bom quando eu baixar o Mendre ele tem basicamente dois tipos dois tipos tá é, de pastas uma delas que ele chama de é, documentos ou pastas aqui que é exatamente como funciona uma pasta do teu Microsoft ou, ou, ou Apple, tá? Uma pastinha com os arquivos lá. Agora, o que mais interessa são isso aqui que ele chama de grupos, tá? Então, eu vou trabalhar com os grupos, porque o grupo funciona exatamente igual a pasta, só que os grupos eu posso compartilhar essa pasta com outras pessoas. Então, ela tem essa função a mais, tá? Então, eu vou criar um grupo agora e vou colocar esses artigos lá para vocês verem como é que a gente trabalha uma revisão biográfica. Então, eu vou criar um grupo aqui. Eu vou chamar esse grupo de ZZZZZ, só para ele ficar por último ali para me facilitar. E o grupo. Vou convidar alguém para participar desse grupo, tá? Eu vou convidar aqui a Isabela, porque eu sei que, que ela está no meu. Deveria estar aqui, pelo menos, no meu sistema, porque ela já compartilha grupos comigo. Deixa eu puxar o e-mail dela aqui agora. Isabela Pratos. Então, eu tenho o e-mail dela aqui. Volto aqui para o Mendeley, jogo o e-mail, mando o um convite para ela, agora ela vai receber lá um convite para participar desse grupo, certo? Então, o que, que vai acontecer? Eu e ela teremos acesso a essa pasta virtual, tá? Bom, agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar esses artigos, né? que estão aqui, esses três aqui, e vou adicionar no Mendeley, tá? Veja como é complicado. Eu seleciono, arrasto e jogo aqui. E aqui ele vai colocando esses artigos ali, tá? O que, que é extremamente importante aqui é você ver se ele capturou o identificador digital. Tá? Por quê? Vou pegar aqui uh, o último artigo. Tá? E ele tem essa aba aqui que ele chama de Detalhes, aonde ele coloca o título, o resumo e a, a revista, ano e tal. E esses dados aqui que a gente chama de metadados, tá? Ele extrai do artigo pelo identificador digital. Então aqui ele tem aqui ó, o DOI aqui e através desse DOI ele extraiu todos esses dados. Se isso aqui tiver em branco ou errado, você vai ter que vir no artigo, tá? Copiar o DOI, por exemplo. Vou dar um, um copiar aqui, tá? Ctrl C. Venho aqui, colo aqui e dou buscar, tá? Vou fazer isso só para vocês verem mais ou menos como funciona. Uh, vamos entrar aqui no PubMed, tá? Vamos voltar aqui para nossa pesquisa anterior. Clipboard não, né? A gente já fez aqui. Vamos voltar lá para pesquisa. Vamos de novo. Excel. Ligamento cruzado anterior. Blood supply. Vamos adicionar a nossa busca. Fazer a busca aqui, tá? E vamos. Você pode adicionar um artigo. Vou pegar qualquer um aqui, tá? Pelo identificador digital. Então aqui, ó. Esse, vamos supor que eu queira adicionar esse artigo aqui. Eu copio o identificador digital, copio aqui, venho aqui, adicionar é, manualmente, coloco o PMID aqui, dou um Ctrl V, mando ele fazer a busca. E salvo. Está aqui adicionado o artigo. Obviamente que esse artigo não tem o PDF, tá? mas ele tem todas as buscas, todos os dados aqui. Que são importantes depois para você inserir as referências, que é a última parte que eu vou mostrar para vocês. Bom, aí o que eu vou fazer? Depois que eu coloquei todos os artigos aqui, eu vou começar o processo de leitura, tá? E aí eu vou começar a ler o artigo. Então eu tenho aqui um artigo que eu selecionei para vocês, que é uma informação de extrema importância, isso é uma publicação científica séria, pasmem vocês, sobre qual é a pressão produzida por um pinguim quando ele evacua, tá? Cálculos sobre a defecação aviária. Você vê como tem gente com tempo livre nesse mundo. Tá? E aí você vai lendo o artigo, certo? E você vai chegar nesse desenho fantástico e vai descobrir uma informação de extrema importância: que é que quando um pinguim evacua, ele tem uma cloaca de um diâmetro de 8 milímetros, certo? E a evacuação dele tem cerca de 40 centímetros. Então eu não recomendo que você fique atrás de um pinguim até 40 centímetros, certo? Pode ser que dê errado. É. Muito bem. Você tem essa informação extremamente valiosa. Uh, o que, que é importante? O importante é que você capture ela e nunca mais deixe de achá-la. Né? Uh, porque é muito comum em quem faz revisão bibliográfica que quando você lê, daí quando você vai escrever o um artigo, nossa, onde é que eu li aquilo? Onde é que tá? Como é que eu vou citar? Então, nós vamos criar um sistema para você não se perder mais. Uma das coisas que eu gosto de fazer é você selecionar isso aqui. tá, E você pode dar um highlight aqui, que é essa. E aí, outra coisa importante é adicionar notas. Então, tô clicando aqui, adicionar notas, e eu vou colocar aqui pressão evacuação, pinguim 40 centímetros, certo? Dou enter, então quando eu vim aqui no item notas, eu tenho a minha nota aqui. E eu posso ainda colocar uma nota geral, que eu vou escrever pinguim, certo? E aí eu tenho esse artigo agora registrado com algumas notas e alguns, e, e, e algumas, alguns comentários gerais. Então ele está guardado. Como se eu tivesse colocado um post em cada artigo. Tá? Que na verdade era como eu fazia antes do sistema digital. Vocês não podem acreditar, mas eu trabalhei num sistema onde você tinha que encomendar artigos e eles vinham impressos depois de dois meses. Então você escrevia esse artigo é sobre isso, esse artigo é sobre aquilo, esse artigo é sobre isso. O que, que vai acontecer? Bom, daqui dois meses você vai começar a escrever e você vai ter, puxa, mas e agora? Onde é que está aquele artigo e tal? Vamos fechar o Mendeley aqui. Você não lembra mais onde é que está as coisas, você vai lá no Mendeley. Você vai digitar pinguim. Vai aparecer o seu artigo. E aí vai aparecer exatamente a informação que você estava buscando. Num nível de velocidade muito grande. Num nível de velocidade muito grande. Então é extremamente importante essa estrutura de organização. Tá? Essa estrutura de organização vai fazer com que, dentro do seu, da sua produção biográfica, o seu trabalho vai render muito mais. Você leu, você anotou as coisas importantes, você sublinhou o que era importante, colocou suas notas e agora você vai escrever seu artigo científico. Normalmente a maior parte das pessoas usa Word, eles usam Word, o sistema que você for acostumado. E aí você vai escrever lá. Ah, porque o pinguim, né? Pinguim evacua até 40 centímetros de distância. Sei lá, né? Lindo, né? Bom, e agora você vai inserir a referência. Certo? Você vai abrir o Mendeley de novo. Tá? Ele só precisa estar aberto, não precisa fazer mais nada. Vou colocar o meu cursor onde eu quero a referência. Vou vir aqui em referências, inserir citação. Tem um sisteminha para você chegar a colocar isso aqui, que está lá no site. Não vou passar por isso agora. Vou até o Mendeley. Existem várias formas de fazer isso. Estou fazendo a forma que eu acho mais fácil. Vou até a pastinha que a gente criou. Procuro o meu artigo do pinguinzinho. Cadê o artigo? Vou botar aqui em notas, ó. Cadê o artigo? Tá do... ah, aqui é o artigo do pinguim. Seleciono ele, clico em citar, e aqui ele citou o artigo. Aí aqui eu vou escrever mais algumas coisas, blá blá blá, ponto. Vou até o Mendeley, seleciono outro artigo, e cito. Aí eu vou aqui, vou escrever outras coisas, blá blá blá, vou até o Mendeley, seleciono outro artigo, e cito. E aqui eu vou escrever não sei o quê, blá blá, blá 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 Dou um ponto aqui. Vou até o Mendeley e cito, mas agora eu quero citar, eu, eu seguro o Ctrl apertado, ok? Quero citar esse e esse. Quero citar esses três. Bom, segurei o Ctrl apertado, selecionei as citações. E aí ele colocou os três artigos. Terminei. Vou escrever referências. É, bibliográficas. E aí eu clico aqui, ó, inserir bibliografia, e tá inserida a minha referência bibliográfica aqui. Aí você mandou para uma revista, e vamos supor que você esteja escrevendo o seu TCC ou tua dissertação. Na verdade, o formato que você vai usar é um formato é, diferente, mas vamos supor que você quer o formato ABNT. Pronto, botei em ABNT. Aí o teu professor fala: Não, mas agora nós vamos mandar isso aí para American Journal, não sei o quê. Normalmente os American Journal usam o Vancouver. A de vancouver. É, Language, IE, o vancouver modern sites linguagem o iee é muito parecido com vancouver vancouver tá então você tem uma velocidade de transferência das citações muito muito grande tá? então basicamente essa é a estrutura que eu vou desde a captura do artigo até a, ins, a escrita e inserção da referência bibliográfica dentro da, do artigo em si Léo Isa, pode abrir para perguntas novamente. Oi gente, tudo bem? Quem tiver alguma pergunta pode jogar no chat aí. E bom, a palavra já está passando aqui embaixo, embaixo dos nossos nomes. E também daqui a pouco a gente já vai abrir o formulário de presença. Hum, bom. Vamos ver. Bom, tinha uma pergunta que tinha ficado da outra vez que eu lembro. Se só com duas bases de dados já é suficiente para fazer um, uma revisão de literatura? Depende do artigo. Né? Se você tem um artigo científico, por exemplo, da minha área, que é ligamento cruzado anterior. Basicamente, o PubMed resolve a tua revisão bibliográfica para um artigo científico original. Se você for fazer uma revisão sistemática da literatura, uma base ou duas bases é muito pouco. Você vai ter que ter milhões de bases. Mas eu diria que na minha área, porque eu não posso falar de outras, porque eu não sei, não há necessidade de duas, três bases. Assim. Normalmente, o PubMed já tem quase tudo que você precisa para artigo original, né? artigo que tem gap na literatura original artigos de revisão sistemática, né? vou fazer uma revisão sistemática da literatura, daí tem que ter várias bases. Uhum. Deixa eu ver. Mais alguma pergunta, gente? Estão elogiando aqui também bastante, bastante gente, Obrigado, pessoal. Obrigado. É que eu não vejo o chat. Eu não sei o que vocês estão escrevendo aí, tá? Porque eu não tô com o chat aberto aqui. E senão eu me perdido ali. Mas agradeço. Quem, quem, quem gostou aí. Quem não gostou, tá agradeço lógico. o Jayce também, né? O dislike também é bem-vindo, né? Melhor que a, o desprezo, né? Sim. É do Jair Antigo do Pinguim. Acharam muito incrível ele. É o máximo, né, cara? Aquele Pinguim é o máximo. Cara, eu não acredito que alguém ficou estudando aqui que distância com o Pinguim e cara. <laughs> tem, bom, é. tem um outro artigo que eu uso também, que é um cara que fez uma tese em filosofia de o que seria da vida dele se ele fosse o Batman. Muito interessante. <laughs> filosofia. Né? O cara é livre. Bom, Fala. Bom, a Natália Lima ela perguntou: quais outros exemplos de base de dados existem além né, do PubMed e do InBase? A Cielo, ó, oh, a Cielo, nossa base de dados aqui, ó. Vamos abrir aqui. Base de dados pan-americana aqui, ó. Tá? Cielo é um outro tipo de base de dados. Vou abrir aqui, vou, vou digitar meu nome aqui, vai aparecer os artigos... Que são os artigos que eu publiquei dentro da CIE, que estão indexados no Cielo, é um outro tipo de base de dados. Tá? Existem bases de dados que são específicas para as outras áreas, eu escrevi isso lá no meu post lá. Tem alguns que são específicas para matemática, sabe? O um pessoal da física, a matemática, tem as bases de dados deles, é... mas com certeza para a área da saúde, eu não sei, a audiência é saúde? Ou não? É geral, é mais, da so da a... é mais da saúde, mais da é geral. A área da saúde, basicamente, é PubMed e Embase, tá? tá muito na frente tá é uma distância muito grande é... e para nós que somos aqui uh, o, o quem é da América Latina que eu sei que tem gente ouvindo que não é da América Latina mas para América Latina cielo é importante tá no sentido assim temos que ver o que tem aqui normalmente obviamente nós temos menos publicações científicas ainda né infelizmente mas é importante saber o que está sendo feito aqui então normalmente eu busco na cielo para ver o que, que os, os meus pares próximos estão fazendo? Então, eu sempre faço uma busca na Cielo também, tá? E junto com o PubMed. Mas, normalmente, os artigos estão nas duas bases, que nem esses artigos que estão vendo ali, ó, por exemplo, é, esse primeiro ali, que é a validação da flavetomia endoscópica, que é uma dissertação de mestrado no meu, que é o artigo número um ali. Deixa eu botar ele um pouco para cima ali, porque está na minha cabeça. Ele é um artigo que está tanto aqui quanto no, no PubMed. Então, normalmente, eles se repetem. Você vai fazer no embase e vai encontrar os mesmos, assim, um no ou outro que se encontra. Basicamente, para você saber o que está ocorrendo na América na América Latina, o cielo, para saber o que está ocorrendo na Europa, mas a PubMed é muito, muito maior. Muito mais line, é muito mais dominante. Entendi. Bom, a Susana... na área na área médica, né? Na área médica. Uhum, Eu conheço as outras áreas. A Suzane Santos perguntou se tem alguma base que o senhor não recomenda usar. Não saberia te responder. É, é, eu não recomendo você usar o que eu já vi usar é citação é, não indexada, tá? Talvez essa seja a melhor resposta que posso dar para a Suzane. Uh, por exemplo, uma coisa que ela não faz muito: citar sites, tá? Uh, citar site é citar a opinião de alguém e isso não é uma razão biográfica científica. Você pode citar sites se você estiver fazendo uma redação literária, né? Se você está escrevendo um artigo para um jornal, por exemplo, não tem nada de errado você citar, o fulano disse isso no site dele. Mas dizer que disse numa revisão científica não pode, ele tem que ter testado, além desse teste, que é a metodologia, né, é, com resultados, além desse teste ele passa por um peer review, ou seja, uma turma, vai, uma turma que entende o assunto vai ler para ver se você fez uma coisa razoável e aí vai para a publicação. Então essas bases de dados que eu citei são as principais. Se você tem outra base de dados científica também tudo bem, mas tem que ter indexação científica, que significa que passou pelo peer review, significa que é ciência e não é, é informação jornalística, tá? Claro que informação jornalística é importante, mas aqui nós estamos falando de publicação científica. Entendi. Obrigado professor. Alguém perguntou se o Google Acadêmico é útil. É Guilherme. muito útil, muito útil. Eu acho que o Google Acadêmico está tá, tá crescendo bastante, uh, o Google Scholar, né? Ele funciona super bem, eu uso às vezes. te confessar, assim, que normalmente quando eu vou fazer revisão para artigos, eu uso o PubMed, mas ele funciona muito bem. Uma das coisas que eu acho que vale a pena vocês fazerem uh, é o currículo no Google Scholar. Deixa eu ver se eu abro meu currículo aqui. Porque o que é legal dele? Ele, conforme você vai publicando e tal. É, abriu aqui, ó, meu currículo músculo. É, ele, ele já vai adicionando, você não precisa ficar adicionando as coisas que você faz, ele puxa automático, sabe? Então fica do lado. E quando você quer, porque muitas vezes, quando você. Eu, eu sei que a maior parte da, da, da audiência é jovem, mas depois de um tempo publicando, você esquece o que você publicou. E então, daí você acha aí. É verdade. E ele vai te dizendo o quanto que você tem de índices de citações conforme o ano, né? Então você vê uma curva, por exemplo. Né? Eu fui mais citado em 2018 do que em 2019. Então você tem um certo. Então eu acho que o currículo school é bem legal. Acho que o sistema de busca dele também é bom, tá? É, ele, ele faz uma busca bem legal e ele te diz de onde ele está tirando. Então, por exemplo, aqui, ó. ele está dizendo aqui, ó. É, eu tirei isso aqui da Cielo, tá? Então tá aqui, ó. Eu digitei meu nome, né? Então apareceu um trabalho meu, meu aqui. Uh, análise da sutura que foi meu mestrado, análise da sutura dos ligamentos para o ano anterior, e ele tirou isso da Cielo. Então é legal, eu, eu gosto do Google Sclore, às vezes eu uso para pesquisa rápida. Eu não é pesquisa rápida, assim, eu quero saber o futuro rápido o Google Sclore eu uso bastante também. Alguém disse que queria é? chegar no seu nível de botão da esquecer dos lantinhas, chamou o unicórnio. Eu só entendi a tua risada, mas tá bom. O <laughs> bom. Que, que foi? Não... É alguém disse que queria chegar no seu nível. Ah. De artigo para poder é. esquecer, já publicou. É, cara, é mais, é mais velheira, viu, do que publicação. É, é mais um déficit de generação mental que vem do tempo. Você fala, oh, eu publiquei isso. Outra coisa que você vai. Como eu faço muito vídeo tutorial também, isso é engraçado. Uh, depois de um tempo eu vou eu tô mexendo no meio dele, nossa, mas como é que faz isso mesmo? Eu vou lá ver o vídeo que eu expliquei para os outros para eu entender isso também acontece, <laughs> mas não é essa parte positiva, não é só um sinal que a idade tá chegando. Bom, o Breno Monferdini perguntou qual é a diferença entre bases de dados e periódicos, periódico é artigo, tá. Então, por exemplo, a, desculpa, periódico é revista. Eu vou entrar no, no, num periódico, tá? American Journal Sports Medicine. American Journal Sports Medicine, é uma das principais revistas de, trau, de trauma esportivo do mundo. Ele é um periódico, tá? Vou entrar em outro periódico aqui, ó. Revista Brasileira de Ortopedia. RBO, nossa famosa RBO. Isso é um periódico. É, a, a outra é base de dados, né, que ele perguntou? Isso, né? Tá. Isso. Base de dados é o que indexa os artigos dos periódicos, tá? Então, por exemplo, a Cielo, a, a Cielo PubMed, é, são bases de dados científicas, né? Obviamente, são bases de dados de artigos científicos, né? Porque base de dados é um número... É, pode ser base de dados de qualquer coisa, né? Então, a base de dados científicas, acredito que, é isso que, era, que seja a pergunta dele... É, elas são indexadores desses artigos dos periódicos científicos, periódico científico, aquilo que passa por peer review. Uhum. Deixa eu... uhum. Mais alguma pergunta, gente? Podem mandar aí no chat. Uhum. Bom, acho que não tem mais nenhum. Isa, se quiser aparecer aí também. Bom, acho que é isso, gente. Muito obrigado pela presença de todos, especialmente do professor Edmar. Foi muito boas aulas. A, a aula. A aula. A aula. Isa, você tá mutada. Você tá muda, Isa. Você tá falando, falando, a gente só vê você gesticula. Ainda bem que você gesticula, né? Porque daí a gente sabe que tá. Eu tô falando que vai ter próximas, então. Olha, não né? não. Eu sei, eu sei se você acredita nisso, mas eu tenho que fazer às oito da noite, assim. Eu adianto, eu vejo sério, essas coisas normais, entendeu? Assim, né? pessoal adorou as sua aula. É. Obrigado. Você tem que imaginar que quando você pede uma aula, eu perco uma tarde para arrumar o que eu vou falar e a hora da aula, entendeu? Então, gostaria de ter visto uma série bem besta, assim, entendeu? <laughs> Aquelas mentais. Pessoal, assim. A gente quer agradecer a presença de vocês. Oi? E a gente quer agradecer a presença dos alunos e dizer que agora vocês estão prontos vocês já estão pensando no gap na revisão e a gente quer ver os artigos de vocês né com certeza Foi aumentar o nível de publicações desse país sem dúvida Sim. então obrigado Sim, gente é obrigado pela audiência obrigado Iseléo e posso ir pode pode então, obrigado, obrigado pessoal tchau tchau <laughs> tchau Bom, gente, a palavra-chave ela está passando na bom, tela aqui bom. embaixo, ainda. E o formulário de presença está perdendo, vai ficar 24 horas. E acho que é isso aí. Obrigado a todos pela participação e não percam as próximas aulas, que todas vão ser muito boas também. Até, pessoal. Até. Isso, vocês tem que clicar pra parar de... Não é